Vamos lá? Vamos. Vamos lá? Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo esteja sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Caríssimos amigos, irmãos, irmãs, na mesma fé em Jesus Cristo, boa noite. Deus abençoe você, Deus abençoe sua família, Deus abençoe sua casa, os seus sonhos, os seus projetos. E eu quero começar essa live de hoje, primeiramente agradecendo a Deus e agradecendo cada um de vocês pelo carinho e pelas orações. Essa semana foi uma semana muito intensa, todos vocês já sabem, assistiram o programa ontem. Eu estava
numa missão na Amazônia, que por sinal foi uma missão maravilhosa, foi uma bênção de Deus, foi um aprendizado poder conviver durante esta semana lá na Amazônia com várias pessoas relacionadas à Fazenda da Esperança, principalmente nas fazendas que fomos inaugurar, mas sobretudo conviver com aquele povo da Amazônia, de Manaus, de Maués, de Itacoatiara e tantos outros lugares aos arredores, e sentir aquele calor humano e aquele carinho de cada uma daquelas milhares de pessoas que me surpreenderam. Uma vez que na ida viajamos 18 horas de barco, na volta foram 26 horas, e chegar naquelas ilhas longe, distantes, e encontrar uma multidão de pessoas que me conhecem, que me assistem, com abraço, com carinho, não tem dinheiro que pague. Confesso a vocês que estou cansado, fisicamente estou muito cansado. Os últimos dias foi um batidão, até agora não consegui ainda descansar, mas nada melhor do que a gente descansar no Senhor, descansar em Deus. Nada que um bom banho não resolva. Eu estava ali no quarto, tentando dar uma cochilada, mas não conseguia dormir. O cansaço bateu, mas não conseguia dormir porque as preocupações tomaram conta da minha cabeça. E como eu estou prestes a viajar, e vocês sabem disso, então eu preciso deixar tudo muito organizado. Afinal de contas, eu praticamente não fiz nem minha mochila ainda. Como se trata de uma viagem longa, eu vou ficar praticamente 40 dias fora, desligado, desconectado. Então eu preciso deixar as coisas organizadas. Mas tomei um banho e agora vou me refazer. E depois da live ainda vou ficar a madrugada acordado, porque eu estou terminando de escrever o meu próximo livro. Tive uma reunião hoje com a editora Globo, e quando eu voltar do Caminho de Santiago, nós teremos já o próximo livro pronto para lançar. E eles querem muito aproveitar a oportunidade do final do ano para lançarmos o próximo livro. Mas eu vou conseguir. Consegui escrever ainda hoje apenas 12 páginas. Faltam 26. Então, nessa madrugada eu vou conseguir escrever essas 26 páginas. E alguém pode perguntar, mas como é que você vai conseguir fazer isso? Porque Deus está comigo. Quando Deus está com você, você consegue tudo. Diz a palavra, tudo posso naquele que me fortalece. E aquilo que é impossível para os homens, é possível para Deus. Certamente vai ser mais um livro que com certeza vai salvar muitas vidas, vai curar muitos corações e vai converter muitas almas que ainda não são convertidas e que precisam de uma palavra minha. Aguardem, quando eu voltar de viagem, mais um novo livro, mas eu não vou contar o título, porque o título também é muito impactante e vocês vão gostar muito. Vamos rezar o Salmo 90, Salmo 91, e já ao som desta canção, 9h20 da noite, vamos descansar a nossa alma, a nossa vida nas mãos do Senhor. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Quem habita na proteção do Altíssimo e pernoita à sombra do Onipotente Deus, dizendo: meu Deus é o meu abrigo e a minha fortaleza, meu Deus em quem eu confio, é Ele quem te livra do laço do caçador que se ocupa em te destruir. Ele te esconde com as suas penas. Sob suas asas encontrarás abrigo. Sua fidelidade é escudo e proteção.
Não temerás o terror da noite, nem a flecha que voa de dia, nem a peste que caminha na treva, nem a epidemia que devasta ao meio-dia. Caem 1.000 homens ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido. Basta que olhes com os teus olhos para ver o salário dos ímpios. Tu que dizes, o Senhor é meu abrigo, e fazes do Altíssimo teu refúgio. A desgraça jamais te atingirá. Praga nenhuma chegará à tua tenda, pois em teu favor ele ordenou os seus anjos que te guardem em teus caminhos. Eles te levarão em suas mãos, para que teus pés não tropecem numa pedra. Poderás caminhar sobre o leão e a víbora, pisarás o leão e o dragão, porque a mim se apegou e eu o livrarei. Protegê-lo-ei, pois conhece o meu nome. Ele me invocará e eu responderei. Na angústia estarei com ele. Livrá-lo-ei e o glorificarei. Saciá-lo-ei com longos dias e lhe mostrarei a minha salvação. Senhor nosso Deus, maravilhoso e eterno Pai, nesta noite, Jesus, eu quero te entregar a vida de cada uma destas pessoas que estão me assistindo nesse momento. São milhares de pessoas, Jesus. Tu conheces cada coração, cada vida, cada pessoa neste momento que está me assistindo, tu conheces. Porque o Senhor nos sondas, desde quando nos deitamos e nos levantamos. É por isso, Jesus, que neste momento eu te peço que o Senhor venha abençoar cada pessoa. Visita, Jesus, cada coração. Entra em cada casa neste momento. Faz um milagre, Jesus, em cada pessoa. Visita cada lar, cada família. Vai, Jesus, livrando e os protegendo de todo o mal, de todo o perigo e de toda a doença do corpo e da alma. Desça sobre você e sobre a sua família, sobre os seus sonhos e os seus projetos, a bênção de Deus Todo-Poderoso, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Agora me veio uma inspiração, começar um livro, e a primeira página do livro seja o Salmo 90. Para que a gente possa abrir o livro, já rezar esta oração que é maravilhosa, este salmo que é maravilhoso. Eu sou apaixonado por este salmo. Interessante que eu, em momento nenhum, pensei nos 3, nos 4 livros que lancei, pensei em colocar este salmo. E agora, no momento em que eu estava lendo, rezando, me veio a inspiração. Padre Alessandro, coloque o Salmo 90 no seu livro, para que as pessoas rezem o Salmo 90. Caem 1.000 homens à tua direita, 10.000 à tua esquerda. Tu não serás atingido. A desgraça jamais baterá à tua porta. Ela não te atingirá. Praga nenhuma chegará à tua tenda, à tua casa, pois o Senhor deu uma ordem aos teus anjos para em todos os caminhos te guardarem. Você vai invocar o Senhor Deus e Ele vai te responder. Na angústia, o Senhor Deus estará com você. Ele vai te livrar e vai te saciar e te mostrar a salvação.
não terás medo de nenhum terror da noite, nenhum mal que voa durante o dia vai te atingir, nem a peste que caminha na treva, nem a epidemia que devasta o meio-dia. Ele te livra do laço do caçador que te quer destruir. Ele te esconde sobre as suas asas. Que coisa linda. O livro vai começar com o Salmo 91. Com o Salmo 90. E aí você que comprar o meu livro depois vai ser obrigado a rezar essa oração, esse salmo. Não vai ter jeito. Anota aí para eu não esquecer, Zé, para colocar isso para a editora depois, para anotar e não esquecer disso. Vamos lá. Bom, eu estou me organizando para viajar, então hoje é quarta. Eu viajo na sexta-feira, depois de amanhã. Tenho mais um dia aqui, amanhã, quinta, e viajo na sexta. Eu vou providenciar para a gente fazer uma live amanhã. E depois a última live na sexta-feira, antes de eu viajar. Talvez pudéssemos fazer esta live amanhã durante o dia. Quem sabe pudéssemos fazer amanhã meio-dia a live. Amanhã meio-dia eu faço a live. À noite eu não vou conseguir. E depois na quinta-feira, na sexta-feira também meio-dia. Então amanhã... quinta e sexta, meio-dia. Então nós nos encontramos ainda antes de eu ir embora. Tá bom? Antes de eu viajar. A gente vai se ver amanhã. Por que está chorando, Zé? Não é para você chorar. Ninguém morreu. Não chora. Então, amanhã... você vai ficar só 40 dias sem mim. Depois eu volto. Amanhã, meio-dia, e sexta-feira, meio-dia. Tá bom? Vamos lá. Me dá a faca, Zé, para eu abrir esses presentes. Esses presentes foram... minha mãe trouxe quando? Sexta-feira. Sexta. Tá, amanhã ela vai buscar mais. Vou pedir para buscar mais amanhã. Vamos abrir então essas caixas aqui, esses presentes. Porque eu tenho sempre medo de não abrir os presentes e ter alguma coisa de comer dentro. E pode ser que tenha coisas interessantes também. Que eu possa levar na viagem. É. Vai que alguma dessas caixas ainda tem euro aqui. Então. E outra coisa é que eu também gosto de ganhar presente. Eu gosto mesmo, então não tenho vergonha de falar. Coisa que eu mais gosto de ganhar presente, de abrir. É porque na minha infância foi muito pobre, eu não ganhava presente. Não ganhava. Quem me dava presente todo ano era minha tia Cida. Todo meu aniversário ela comprava meia dúzia de cueca na feira, que me dava aquelas cuequinhas bem simplesinhas, mas ela dava, pelo menos ela lembrava, né? E o resto ninguém me dava, ninguém dava nada. Agora tem tudo, agora estou ganhando tudo. Porque é assim, os humilhados serão exaltados, diz a palavra, né? E por isso que eu gosto de abrir os presentes aqui. Vem uma toalha, vou abrir a toalha, que às vezes tem algum envelope no meio, né? Vamos lá, segura aí uma toalha. Esse é um tapete. Tapetinho bonitinho pra pôr na beira do. Pra colocar na beira do box. O que é isso aqui? Uma toalha de mesa. É isso, Zé? Sim. É. Aí, Zé, você põe na mesa lá. Tá. Vamos. Linda toalha, não veio? Só que não veio carta, não veio? Esse de fora, cara, do lado. Aqui, ó. Ó, esse aqui. Não, só tá escrito endereço. Não, vem. A branca, aí, onde você colocou a mão? Não, é um papel. É a Amélia de Jesus, de Mirante do Pena, São Paulo. Dona Amélia, muito obrigado. Só não mandou nada de carta, então só mandou o presente mesmo. Obrigado, Deus lhe pague. Talvez, pode ser que tenha vindo alguma carta dela aqui, né? Nessas que estão, pode ser. É, talvez tenha vindo o presente e a carta. Vamos ver se tem aqui a Amélia. Vamos ver. Tem a Amélia de Jesus.
Mirante do Paranapanema. Está aqui. Amém. É ela, né? A mesa de Jesus. Ah, tá. Porque às vezes vem a carta, mas essa aqui tem dinheiro. Pode pegar, pelo sentido. Às vezes vem a carta, mas o presente. Então você pode jogar essa aí fora, Zé, porque aqui tem um envelope, tem o endereço dela, tá? Pra você anotar. Vamos ligar pra alguém hoje? Deixa eu ver se o pessoal tá animado aqui. Caramba, tem 4.200 pessoas no Facebook e 2.000 e poucas no Instagram. Meu Deus do céu, tudo isso é saudade. Calma, gente, eu vou, mas eu não vou voltar. Eu sei que eu vou agora, mas eu vou voltar, eu não sei. Voltar se eu não sabe quanto. Vou, se eu arrumar um emprego bom lá, você acha que eu vou voltar? Não vou nada, vou ficar por lá mesmo. Se eu arrumar um serviço lá na Torre de Paris, já pensou? Seu pai me deu demais. Olá, Padre Alessandro. Escrevo essa carta, espero que encontrá-lo com saúde. Aqui, graças a Deus, estou bem, na medida do possível. Graças a Deus, as coisas estão melhorando, estas doenças já estão mais calmas. Já me vacinei, tomei as duas doses. Olá, Padre Alessandro. Vou ficar aqui rezando, pedindo para que Deus te guarde na sua viagem. O Senhor vai fazer a pé, andando, que você venha cumprir a sua promessa e voltar feliz. Fique com Deus, dê um abraço na sua sobrinha linda e na sua vozinha. Eu assisto as suas novenas todo sábado e me sinto muito bem. Fique com Deus, abraço, Amélia. É isso? Amélia de Jesus. Obrigado, Dona Amélia, de Mirante do Paranapanema, São Paulo. Beleza. Vou abrir essa caixona aqui. Essa aqui é de São José do Rio Preto, Sueli Azevedo. Vou pegar isso aqui. Não sei se deve ter carta dela aqui também, mas deve ter. De qualquer forma, salva esse endereço aqui. É uma caixa, parece ser uma caixa interessante. Essa música tá dando vontade de fazer massagem. Pode colocar outra? Não, tá bom. Se eu achasse um massagista bom pra mim aqui hoje, hoje eu queria. Entendi. Tô precisando. Liguei cabeça. Hã? Cadeira do senhor. Ah, é a cadeira de massagem, vou fazer nela, é isso mesmo. Verdade. Então vou fazer na cadeira, tem um envelope aqui. Uma espuma para poder proteger, outra espuma. Ó, papel bolha. Para deixar guardadinho aqui, mas é bom tirar, depois você embala de novo, para não cuidar. Tá. Você aproveita aqui no plástico ali. Podia fazer um capelete, né, Deus? Tá fazendo? Já. Já tá fazendo? É só de um jeito, hein? Não vai fazer um capelete. Tomar um capelete, pega um vinho daquele bom, bota para nós tomar hoje. Vou colocar aqui. Ó, que lindo o castiçal. Adorei, obrigado. Não, Paulo, vai cair. Vai cair. Vai, corre no chão depois. Vou pôr no chão. Obrigado, dona. Qual que é o nome, hein? Sueli Azevedo. Sueli Azevedo. Tem um envelope aqui dentro que ela mandou. Vamos ver. Dois envelopes.
São José do Rio Preto, boa noite, padre, sua bênção, me chamo Sueli Azevedo. Tenho muito carinho e respeito pelo senhor, suas reflexões estão me fazendo muito bem. Padre, adoro ver o senhor dançar, seu sorriso é contagiante, faz a gente se sentir feliz também. Padre, vou viajar com o senhor, já estou ansiosa. Quero expressar meu carinho e admiração pelo senhor, Deus o abençoe sempre. Se vir em Rio Preto, será um prazer recebê-lo em minha casa, Deus abençoe Sueli. Obrigado, Sueli. Mandou um envelopinho aqui e eu acho que é dólar. Acho que não, tenho certeza. 50 dólares. Obrigado, ai, Sueli. Nossa senhora, mas eu fico feliz com isso. Aí, já tem o almoço pago no dia da viagem. Ó. Obrigado, Sueli. Cada carta que você tiver uma nota dessa aqui, eu tô bonito hoje. Aliás, hoje é quarta? Sim. Se colocar no Sedex amanhã, chega na sexta-feira, hein? Dá tempo de colocar, viu, gente? Quem não colocou ainda, bota no Sedex 10, que chega até sexta-feira, 10 horas da manhã. Sexta-feira, quando for meio-dia. Não, acho que tem que botar live um pouquinho mais tarde, porque sexta-feira, depois do meio-dia, eu vou no correio. Porque vai que alguém coloca Sedex 10 amanhã. É, que é o seu viagem amanhã. Então, gente, é o seguinte: a live de sexta-feira vai ser 3 horas da tarde. Não pode? 3? Não, viaja no finalzinho da noite. Então, 6 horas. 6 horas. 6 horas. Sexta-feira vai ser 6 horas. Que aí dá tempo de eu ir no correio. Vai que chega seu Dex 10 no correio. É, isso mesmo. Então, amanhã vai ser meio-dia a live. E sexta-feira vai ser 6 horas da tarde. Aí eu já faço a live e já viajo. Já vou pro aeroporto. Pronto, fechou. E aí já. Mas ela bota o endereço dela aí junto. Tá. Porque aqui não tem endereço. Na sua linha. Já anotei. Não sei o que. Anotou? Sim. Ah, não, então pronto. Você já anotou pra anotar. Deixa eu ter o dólar. Vou deixar o dólar aqui. Pode ser que tenha mais aqui. Vou botar aqui no cantinho. Vamos lá. Vou abrir mais essa caixa. Vamos ver. Aqui veio chocolate, choco beijo, só isso? Colocou uma caixinha de papel dessa aqui com choco beijo, só? Mas deve de lá de Freitas, na Bahia, choco beijo, veio da Bahia, você conhecia esse chocolate? Não. Rosemary Lima, Laura de Freitas. Vamos ver se a gente acha uma carta dela aqui. Qualquer coisa, salva. É isso, né? É, eu também achei estranho. Essa outra aí fala a mesma coisa? Laura de Freitas, Bahia. Não, só vem a caixinha mesmo. Não tem carta dela aqui, não. É estranho. Só mandou o choco beijo. Bom, deixa eu abrir as outras caixas, vamos lá. Essa outra. Qual? Essa é de carro, não é da mesma. Não, não é da mesma. Estranho também que tá bem levinha, igual essa. Tá levinha também, mas não é da. Essa aqui é de São Paulo. Sabe aquela caixa de tinta?
Ah, sim, tinha um texto, né? Então, tem que texto lembrar. Bem, uma imagem pequena, só para lembrar. Sim, isso. Aquela vez que eu mostrei aquela caixa de tinta de cabelo loira, aí eu dei a tinta para Zélia pintar o cabelo dela de loira, ela foi abrir a caixa, não era tinta nada, era um texto com duas imagenzinhas que a pessoa tinha me mandado. Aí a Zélia já pegou para guardar ali, muito obrigado, viu? Querido Padre Alessandro, receba este texto com todo o meu carinho e desejo de proteção. Que Deus e a Cruz de São Bento sejam um escudo de proteção, força e luz em sua vida neste momento de devoção e oração. Boa viagem, estarei aqui rezando por você. Muito obrigado, querida. Lindo. Muito obrigado mesmo. Gostei. Deixa aqui. Então, Zé, tá aí. O nome da pessoa é Noa, Rua Astolfo Rezende, São Paulo. Noa, N.O.A. Talvez a pessoa não quisesse se identificar, hein? Tá só um N-O-A. Explode na cara, já lembro. É. Aqui, pode ser que tenha o nome da pessoa, né? Tem esse documento aqui. Se não correr, a pessoa tem que talvez preencher a ficha, não é linda? É, mesmo assim, não. Tá só o endereço, N.O.A. Então, salve aí. Vamos abrir mais essa caixa. Nossa, essa caixa é difícil de abrir. Opa, vamos lá. Eu tô abrindo com cuidado aqui, que eu tô com medo de cortar a mão. Não posso me machucar antes da viagem. Adorei, bem jovial. Amém. Obrigado. Aí, Zé, peraí. Tem um envelope. Não tem dólar, mas tem reais. Ó. Dá pra comprar os dólares amanhã. 300 reais dá pra comprar quantos dólares, né? 300. Você tá com quanto dólar, padre? O dólar tá 6 reais, né? 6. 6 e pouquinho. 6 e 5. 3. 3 vezes 6, 18. 4 vezes 6, 24. 5 vezes 6, 30. 35. É. 60 dólares. É. Se dá pra comprar 60 dólares. Já junto com 50 dá 120. Eu te dei. Tá bom, já é mais um almoço. Catanduva. Já tem que pegar o endereço que tá aqui, ó. Caro Padre Alessandro, sua bênção. Desde que você nasceu, foi escolhido por Deus como pessoa consagrada para vir ao mundo como sacerdote, também trazer alegria na música, com sua voz, e agradar as pessoas. Fazer com que as suas fãs se sentissem felizes assistindo seus programas, ouvindo as suas belas reflexões, levando tudo isso para as suas vidas. Se tornando pessoas melhores, aumentando ainda mais a fé de cada um através da sua pessoa. Desde que você chegou na Rede Vida no dia 16 de fevereiro de 2016, você transformou a minha vida da água para o vinho. Que bonito. Trouxe muita fé, esperança, paz, amor, alegrias, pois você é totalmente demais. E todo um bem-querer. É todo um bem-querer. Você passou mais de 1000 vezes na fila da beleza, da fé, da alegria, da generosidade, da humildade, da gratidão, enfim. Só merece palavras maravilhosas para te elogiar. Sem mais, despeço-me, mil beijos do coração para o seu coração, da sua eterna fã, Marisa. E ela mandou um celular aqui. Podia ligar para umas duas também hoje, né? É que se a gente for ligar, vai demorar para poder abrir isso aqui, né? É, mas só falar oi, mandou. Não, mas as pessoas começam a conversar e não desliga o telefone. Não adianta ligar. É, essa de Rio Preto. Separa o telefone dessa de Rio Preto e separa o telefone dessa Marisa. Vou te ligar para ela. Aí. Foi a primeira carta que eu abri. Anota o telefone que eu quero ligar pra ela. O da Rio Preto e a Marisa, de Catanduva, é essa. Vou abrir essa caixa, tá aqui, ó. Vou abrir essa caixa aqui, tá? Deixa eu botar aqui, eu esqueci. A caixa tá meio que aberta? Isso aí.
Não, é esse aqui na hora que nós chegou, que a caixa chegou, aí nós, eu e a dona Fátima, a gente estava preocupado que fosse algo de comer. Aí a gente saiu num quartinho só pra gente ver o que que era. A gente viu que não era comida, a gente fez. Tá bom. E não é pra vocês abrirem meus presentes, nem você nem minha mãe. Padre, nós não abrimos. Abrimos, tá aberto? Nós só verificamos o cantinho. É, tá preocupado pra saber se tem coisa pra comer. Se tiver coisa de comer, é pra mim. É que vai perder? Você. Deixa eu perder, é eu que abri. Tá sério, padre. Eu vou dar uma dura na minha mãe também. Meu Deus, padre, olha quanta camisa, uma, duas, olha. Nossa, que chique. Duas camisas. Vamos ver aqui. Tem um. Não tá, tá cheiroso. Tá com sabonete, isso aqui, Zé? Tá um cheiro bom. Não sei. É perfume. Aê. Ah, perfume. Engraçado que eu ia falar que eu tava acabando meu perfume. Já chegou um. Bom, perfume. Aqui tem um mimo para o senhor. Eba! Adoro os mimos. Nossa, quase por causa do dinheiro, Jesus. Aí, mais um mimozinho. Vou comprar dólar. Vou cortar aqui, vou comprar. Essa aqui é a Dona Maria Lenir Moreira Cunha. Ela é de São Mateus, Espírito Santo. Olha que chique esse tapete, que lindo. Aí depois você guarda dentro do saquinho de louco quando entra a poeira, Zé. Sim, sim. Quando acabar de pintar a minha casa, aí você bota aqui bonitinho o joguinho. Ok. Bom, tudo no crochê. Que lindo. Três. Já tem lugar pra colocar os enfeites, tá vendo, Zé? Ó. Que lindo. Pra casa ficar pronta, já tem as coisas tudo, padre. Tudo prontinho pra pôr. Coisa linda. Depois você guarda aqui. Já tem uma caixinha pra você. Pra você que você queria a caixa. Pronto. Maria Lenir. Ai, padre. Vamos lá. Ainda tem 4.000 e poucas pessoas ali? Tem. Nossa Senhora. Zé, você já colocou o capelete pra fazer? Não, só adiantei. Ainda falei de jogar na água depois, que eu já cozei o frango, depois que eu vou terminar. Ah, então tá bom. Porque se demorar vai ficar muito cozido. Meu querido padre Alessandro Campos, venho por meio desta carta dizer o quanto gosto, admiro, amo e o enorme carinho que tenho para com o senhor. O carinho que tenho por ti é mesmo que tenho por mim. Obrigado pelo senhor existir e me fazer bem. Tenho muita vontade de conhecer pessoalmente, poder passar ao menos algumas horas junto com o senhor para poder conversar contigo. Se um dia isso acontecer, sem sombra de dúvidas, vou ficar muito feliz. Padre Alessandro, o senhor é uma pessoa muito especial, principalmente para mim, junto com o senhor. E eu pude sentir muito mais o que de melhor tem cada dia. Querido, as pessoas especiais que embelezam a nossa vida, mesmo à distância, sempre devemos dedicar nosso carinho, tempo e os maiores elogios. Muitas das vezes são elas que nos trazem muitas alegrias na vida. Muitas das vezes são elas que nos trazem sorrisos espontâneos ao nosso rosto. Por isso pensei em dedicar ao senhor estas palavras de carinho. Continue sempre esta pessoa amável, carinhosa, adorável, genuína e carismática, que eu tanto admiro, amo e me orgulho. Penso todos os dias que o anjo da alegria ilumine sempre seu sorriso, que o anjo da luz te ilumine e te mantenha como seu emissor, espalhando luzes para todos que cruzarem teu caminho. Mais uma vez, obrigada por existir. Oro todos os dias pela sua vida e pela sua vida sacerdotal. Mandei esses presentes para o senhor, espero que goste desse jogo de suplá. Ah, esse é para colocar na mesa. Sim, é. Para colocar o suplá, para poder almoçar. Eu achei que era de colocar enfeite. Não, de colocar aí. Qual que o senhor tem de plástico? Que põe em prato, né? Isso. Você põe ele para colocar o prato em cima. Olha que chique, ficou bonito esse. Ano passado o senhor ganhou mais outro jogo desse. Foi, então é suplá. Isso. É de crochê. Fui eu mesmo que fiz com muito carinho. Tem duas camisas e um perfume. Espero que o senhor goste. Padre Alessandro, que Deus abençoe sempre o senhor. Saiba que o senhor tem um lugar muito especial no meu coração. Abraço, beijo com todo o meu carinho e respeito para com o senhor. Felicidades. Muito obrigado. Oh, as cartas estão respeitosas hoje, né? Você viu? Graças a Deus, né, padre? É. Pensou? Muito bom. Mas é. Vamos abrir mais essa caixa aqui.
Tá pesadinho, viu? Tá com cara de ter uma coisa. Vamos ver. Vamos ver. Vejamos. Ah, já recebi isso aqui da mesma pessoa. É um kit de barbear. Ó. É um. Lembra? Eu ganhei um kit igualzinho esse aqui. Isso. É? É. Danger, ó. É. Condicionador pra barba e pro cabelo. E shampoo. Eu acho que isso aqui é pra quem tem problema de queda. Ó. Eu recebi, é a mesma pessoa, tenho certeza. Isso aqui é um tônico porque é esse crescimento capilar. E tem a pomadinha. Olha, adorei esse kit. Ó. Nossa, muito bom. Obrigado. Muito obrigado. Tá aqui a pessoa que deu. Tá lá, inclusive, esse kit, eu tô usando ele. Tá no banheiro. Olá, Padre Alessandro, meu nome é Tereza. Fiquei muito feliz que tenha gostado da medalha e da pulseira que eu lhe enviei com muito carinho. Espero que goste também dessa pequena lembrança. Que Deus continue a iluminar o seu caminho com carinho, Tereza. Tereza de Jesus. Vai ter alguma carta aqui, vamos ver o endereço dela. Ela é de São Paulo, Vila Pereira. Aqui, Zé, mais um. Isso aqui também tá pesado, essa caixa. Aí. Isso tá pesado. De onde é? A caixa tá aqui. Essa aqui vem de Ibiranga, Itambé, Pernambuco. Vem longe, hein? Nossa. Uau, gente, chocolate. Dois, olha quantos, é? Três, quatro, cinco, Kit Kat. Deixa eu colocar aqui no chão, pra gente guardar no meu quarto. Chocolate é no meu quarto. Sim, senhor. Doce, tudo no meu quarto. Deixar na cozinha, vocês comem. Abençoa, senhor, essa comida. Que nada de mal possa estar aqui em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Agora eu vou comer. É uma bênção que não sei de onde vem. Ah, isso aí passou. É. Só se eu pegar, já passou. Macumba não pega em mim mesmo, não tem jeito. Já tentava fazer tanto e não dá certo. Graças a Deus, não dá, né, Pai? Tereza, não é. E as velhas que fazem macumba pra poder namorar comigo, mas não dá certo? Tirar um envelope? Eu tirei. Já que você não fez a janta, eu vou comer bem. A gente não faz, mas a janta vai ficar lá. Já tá bem adiantado, porque o moleque levou pra lá. Tem que ter a tesourinha pra cortar, que isso aqui tá cheio de durex. Mas vou deixar aqui por enquanto, depois eu leio. Vou abrir logo essa caixa. Será que é nessa caixa, Jesus? É algum objeto. Acho que é um relógio. Não. Será? Oi? Ah, é um negócio de pendurar a chave. Legal, vou pendurar na porta da casa, Zé. Bom.
É uma casinha com a porteirão. Ó, filhinho. Nem vou tirar do saquinho. É a porteira da fazenda, você colocar a chave, pendurar. Tá vendo? Achar um lugar que eu pulo embaixo. Pendurar, colocar a chave. Fica bonitinho. Sim, ó. Não pode entrar. Fica que legal, aqui. Tem a porteira que abre, tá vendo? A porteira abre. Tá, vou tirar. Não tem paciência, deixa eu guardar isso, né? Ó. Você abre a porteira aqui, ó. Ó, tá vendo? Aí. Ó. Tem a tramelinha aqui, ó. Ó que bonitinho. Adorei. Tem uma carta aqui dentro. E o endereço não tem. Vai ter que pegar daqui da caixa também. A pessoa aqui, ó. Marlene, de Casa Grande. Oi, Marlene. Obrigado pelo seu carinho. Escreveu a carta. Rio Bananal, Espírito Santo. Oi? Desculpa, isso aí. Só me deu. Oi? A caixa? Sim. Não, veio a. Tá aqui a carta aqui. Ah, tá. De um treino. Vem mais um bis. Ai, cacete. Deixa eu abrir, depois eu leio. Não dá pra ler, muita carta pra ler agora aqui na live. O pessoal aqui começa a sair, que ninguém tem paciência pra ficar. Então, vou primeiro abrir os presentes, depois eu leio mais uma e a gente dá a bênção, preciso jantar e terminar de escrever o livro. Não consigo. Será isso aqui, Zé? Quarto circular? Tá um cheirinho bom. Eu acho que é. Um presente. Pano de prato, né? Pano de prato. Olha que bonitinho, Zé. Parece com o preto da salete. É, o preto e a salete. É. Não faço isso. É, pessoalmente. Tem mais. Não tem nenhum pra ser eu. E essa aqui? Ah, é aquela toalha de mesa de plástico. Nossa, como eu lembrei da minha avó agora. Minha avó que gostava dessas toalhas de pôr na mesa. Aquela mesa que a gente faz comida no dia a dia, a minha avó botava essas toalhas de plástico assim. Minha mãe gosta. Nossa, todo velho gosta dessas toalhas, reparou? Todo velho gosta dessas toalhas, essas toalhas de plástico. Bota na mesa e às vezes, quando eu rabiscava, minha avó me xingava. A gente ficava sentado, passava a colher assim, cortava. Nossa, que legal, obrigado. Pra usar na mesa do dia a dia, isso aqui, ó. Tá aqui, inclusive, a. Tá aqui, ó. O endereço tem que pegar zero aqui, ó. Tem a carta também. Vou ler depois. Mais um bis. Uma mulher, caixa grande, coisa boa. Vamos ver se você vai. Caixa grande, coisa boa. Presente. Pra que eu vou casar, Ian? Ganho presente todo dia. E às vezes casa, ganha presente depois não dá certo. É. Aí o pessoal casa, enche de presente.
bota em cima da cama. Esse monte de presente com as vasilhinhas plásticas que vem do 99. E as mulheres abrem tudo feliz da vida. Olha aqui o meu, como é que chama, Zé? O meu enxoval. Meu enxoval de casamento, tira foto. Olha lá pra você ver. Todo povo faz isso, tira foto. Enche a cama de presente de casamento. Aí amontou aquele monte de caixa lá e tira foto. A minha enxoval. Aí você vai abrindo, é tapué, é leiteira, é chaleiro. É aqueles copos, aquele jogo de copo que vem seis assim. Vem seis copos. Não foi assim no seu casamento? Fala se não foi. Foi, então, uns 20. Ah, pessoal, tem uma raiva daquilo. O pessoal dá aquele monte de jogo de copo. Aqueles copos azul, aqueles amarelos. Isso, eu ganhei muito. Aí. Aí eu falei, nossa, vou levantar. Jogo de prata. Aí o noivo, com a noiva, ainda senta na beira da cama e tira foto junto aí, de presente. Ah, toma, ganhei. Aí, ó. Falei? É uma leiteirinha, o que é, mano? Não sei. É leiteira mesmo. Aí. Mas festa de casamento você pode ir. Você vai no casamento de pobre, quando termina a festa, você pode ir no quarto da noiva que tá cheio de presente em cima da cama, tá? Lotado. Essas vasilhas de plástico assim. Você tá rindo, você sabe que é verdade, que você já passou por isso. 100% verdade. Claro que é. Mas eu não sou bem fazer de plástico não, pai. Eunice. A panela da Frigigold. Uhum. Esse envelope aqui tem dinheiro. Tem. Não tem como, não sou rico. Olha que bonitinha. Eu gosto dessas coisas, esses tapões aí. Tá. O senhor é o primeiro que fica guardando aí. Eu adoro essas coisas. E aqui vem um dinheirinho. Ó. Oh, Deus, obrigado. Vamos ver. Aí, ó. 300. Então só hoje já deu pra comprar 100, 200 dólares. Eu vou gastar 100 euros por dia pra almoçar, pra ficar no albergue. Tá bom. Tem 2 dias pago aqui. O que é até 6 reais? Deixa eu comer mais. Você tá rindo que seu casamento foi assim, né, Zé? Foi, vale. Se lascou, né? Ai, calma, eu fiquei rindo. Se lascou, meu filho. Casou. Nova. Não começa não, pai. Não começa não. Novinha, casou. Não durou muito tempo. Essa caixa é de vinho. É aquela mesma caixa de vinho que veio. A semana passada. Agora fiquei pensando. Aliás, onde é que você guardou o vinho? Guardava no quarto, senhor. Tá guardado no meu quarto. Mas tá na caixa? Sim, senhor. Não é pra colocar na geladeirinha, não, viu? Tá. Eu, na hora que eu terminar a minha adega, eu vou colocar esses vinhos tudo na minha adega. Sim, senhor. Esses vinhos que tá vindo, tudo vinho bom. Não precisa nem tirar da caixa, inclusive, não. Era mesmo, pessoa? Ó, exatamente. Marquei esse com chip. Olha. Lembra? Tá na caixa? Já vejo agora. Deixa na caixa mesmo, né? Deixa eu ver se é o mesmo, B. É o mesmo, pode olhar, até a caixa mesmo. Não tá no caso, senhor. Olha aí. Tá fácil? Tá. Eu achei que tava com o caso, senhor. Tira uma garrafa. É a mesma mesmo. É o mesmo que mandou. Marquei os caras, caso concha. Ah. O mesmo. Mas a pessoa não é mesmo? Deve ter numa das cartas. As pessoas devem estar explicando uma dessas cartas que eu vou abrir aqui, ó. É, vou ver o que eu não tenho essa minha passada pra ver se tem alguma coisa aqui. Misericórdia, eu tenho 5.300 pessoas no Facebook. Sério? E 2.000 e pouco no Instagram. Isso acabou comigo. Jesus amado. Minha gente, vai dormir, são 10 horas da noite. Nossa Senhora. Amanhã vai ter 10 mil pessoas. Na sexta-feira vai ter 50 mil. Vai ser a última live? Não, acho que a noite é melhor. Cadê o violão? Tá
Tá afinado? Violão? Tá. Tá a música aqui. Pega aqui. Tá no quarto. Ó. Eu não vou abrir a carta agora. Não vou passar a noite abrindo carta aqui com vocês. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou ler pelo menos o nome de onde veio. Qual dos dois está afinado? Acho que é esse aqui, né? Para poder vocês saberem que a carta chegou para mim, tá bom? Deixa eu ver. Eu acho que é esse aqui. Deve ser, essa é a viola, né? Não, teve um que eu tinha. Ah, viola, deixa eu ver. É, esse é o violão. Chamaste para caminhar na vida contigo. Decidi para sempre seguir-te, não voltar atrás. Me puseste uma brasa no peito, uma flecha na alma. É difícil agora viver sem lembrar-me de ti. Te amarei, Senhor. Te amarei, Senhor. Eu só encontro a paz e a alegria bem perto de ti. Te amarei, Senhor. Te amarei. Bem perto de ti. Eu pensei muitas vezes calar e não dar nem resposta. Eu pensei na fuga esconder-me e longe de ti. Mas tua força venceu e ao final eu fiquei cedo. Agora viver sem saudades de ti. Te amarei, Senhor. Te amarei, Senhor. Eu só encontro a paz e a alegria bem perto de ti. Te amarei, amarei, Senhor. Eu só encontro a paz e a alegria bem perto de ti. Mais outra? Não, chega. Vai, vai. Bota esse violão no meu quarto, Zé, porque esse violão aqui é o novinho que eu comprei, né? Ele é bom. Fica aí jogado aí, que você deixa jogado aí. Não, vai quebrar. Tá paradinho aqui. É, bota lá no meu quarto, lá. Vamos lá. Então eu vou ler as cartas que chegaram, de onde são, porque eu não consigo ler todas aqui, senão vão ficar a noite inteira lendo. E aí vocês, pelo menos, vão ter a certeza de que a carta chegou até as minhas mãos e eu vou lendo aos poucos, tá bom? Então, amanhã eu vou abrir um pouco. Eunice, de Várzea Paulista, São Paulo. Eu tenho a impressão que você já deu uma carta para ela. É? Eu acho. Maria do APS Baixo. Aí tem o nome da rua, mas não tem. Mas isso aqui é um envelope que veio dentro de alguma dessas caixas aí, que eu vou ler depois. A Marlene também. Marlene de Rio Bananal. Maria da Conceição de Itambé, no Pernambuco. Miriam Aparecida de Olímpia, Espírito Santo. Não, São Paulo. Francisca Rogéria, de Iquaritinoja, São Paulo. Não, Taquaritinga, São Paulo. Maria do Socorro, São José do Egito, Pernambuco. Caramba, isso tem dinheiro. Falar, né?
Ana Martins de Andrade, Além Paraíba. Essa aqui eu já li várias cartas dela. Dursilene Alves, Pontal, São Paulo. Séries Dutra, de Belo Horizonte. Maria Helena Silva, de Brasília, Taguatinga Norte. Valdemiro, Vila São Caetano, Londrina, Paraná. Marcela Maria, de Goiânia. Vilma Siqueira, de Tabatinga, São Paulo. Cruz Tabatinga, São Paulo. Pombal, da Bahia. Essa aqui vem de Pombal, da Bahia. Caramba. Maria Margarida, de São João do Caimá, Paraná. Leandro Souza Queiroz, de Venceslau, São Paulo. Terezinha de Bauru, Terezinha Bartolice, Bauru. Maria Carmelita Santana, Santo Amaro, Bahia. Guararema, Bernadete Alves Cardoso, Guararema, São Paulo. Achei que fosse a minha tia, que ela disse que ia mandar uma foto do meu pai. Mas não é essa não, minha tia é Elenice. Durvalina Coelho, São Bernardo do Campo, São Paulo. Maria Rezende, de Juruaia, Juruaio, Minas Gerais. Juruaio, Januária. Januária, Minas Gerais, né? Januária. Januária. É. Maria dos Santos Lima, Sergipe. Não, não é Juruaio. Janaúba. É Juruaio. Juruaio, é Juruaio mesmo. Luciana de Paulo. Não sei onde é essa. Tem alguma coisa centro. Maria de Assis, Tocantins. Ave Maria, longe também é essa. Salete Mendes, de Gouveia, Minas Gerais. Maria Aparecida, de Tenente Laurentino, Rio Grande do Norte, Cruz. Agora já caiu para 3 mil, tá vendo? O pessoal não gosta de que fica lendo muito. Maria do Socorro, Pombal, Paraíba. Benedita, de Parque São Rafael, São Paulo. Maria Rosa, de Mogi das Cruzes. Eva, de São Marcos, Rio Grande do Sul. Ediluísa, Luísa Veiga, de Jaboatão dos Guararapes, Pernambuco. Enigeno, de Rio Canoas, Rio Grande do Sul. Ituverava, São Paulo. G. Prado, Mogi das Cruzes. Não ler ao vivo, está escrito aí. Tá bom, não vou ler. Dora, Rua da Consolação, São Paulo. A Dora, será que é essa Dora que eu estou achando que é ela? Eu acho que é ela mesmo. Dora Penha, Rua da Consolação. É ela mesma, Dora, minha amiga. Eu gosto dela demais. Depois eu vou abrir, deve ter alguma coisa aí. Vietalina Gomes das Virgens, Alagoinhas, Bahia. Veio duas. Luzia, Alagoinhas, Bahia. São algumas pessoas que estão vizinhas, né? É. Rosalina, Rio Grande do Sul. E Cleciane Simão de Anindel, Pará. Anindel, Pará. Bom, preciso jantar, preciso terminar de escrever meu livro, preciso descansar. Amanhã nos encontramos, então, meio-dia e sexta-feira, 6 horas da tarde, a minha despedida, tá bom? E aí já vou pro aeroporto e a gente se vê, então, 6 horas da tarde na sexta-feira. Amanhã, meio-dia, vou fazer uma live aqui. E sexta-feira, 6 horas da tarde. Dá tempo de vocês mandarem uma carta, Sedex 10. Se vocês colocarem amanhã no correio, vai chegar aqui sexta-feira, 10 horas da manhã. Aí sexta, lá para as 2 horas da tarde, 3 horas, eu vou no correio buscar. Aí quem sabe vem mais alguns dólares nos envelopes. Deus abençoe vocês, meus irmãos. Obrigado pelo carinho. Que Nossa Senhora cubra com o manto sagrado cada um de vocês. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Muito obrigado. Vamos jantar, Zé.
concluir. Vou terminar já. É, como é que eu encerro aqui, Jesus? Aqui.